será que a Rede Economia tá aprontando esse mês, hein? Hã? Abril da Economia! Gire a roleta premiada e concorra a prêmios! Baixe o app e concorra! Arroz Tio Bigode, R$17,95. Feijão Máximo, R$7,99. Bombom Garoto, R$7,99. Nuggets Adia, R$5,99. Linguiça Churrasco Perdigão, R$13,98. Calabresa Perdigão, R$17,98. Alcatra, R$34,95. Brahma Pio Senadão, R$3,89. Papel Sublime por 16, R$14,98. Economia! Com moderação.